E aí, rapaziada, moçada do canal, galera, eu não sei se vocês deu para perceber no vídeo, uma siricora correndo aqui no início do vídeo. Eu vim calado para ver se dava um fragante nela. Ela tava aqui, ó, nessa aguinha aqui, pescando, caçando, bebendo. Galera, aqui é massa, ó, só o filé para filmar a natureza, filmar os animais, ó. Qualquer dia eu venho aqui fazer a filmagem de umas juritis e de umas siricolas. De umas siricolas pra vocês. Viu aí, galera? Mas lindo, ó. Vim de longe. Só olhar isso aqui, ó. Todo ano aqui é festejado de animais. Que bebe o guaxinim, bebe a raposa. Bebe o gato maracajá. Bebe tudo. Deixa eu ir ali. Ficando um pouquinho tarde. E é isso aí, galera, ó. Muito lindo aqui, muito lindo. Viu? É um lugar bem distante de onde eu moro. E eu vim olhar aqui pra vocês aqui. É isso aí, galera. Vamos lá. Galera, quem gostou desse pequeno vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário. E você que não é inscrito, se inscreva para me ajudar o meu canal a crescer, que eu agradeço. Se inscreva no canal Galo do Sertão. Um abraço a todos. Obrigado, galera. Fiquem com Deus.